Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Nubank. Dá uma olhadinha. Queda causa transtorno aos clientes. O aplicativo do Nubank enfrenta instabilidades e causa transtornos a clientes nesta quarta-feira, dia 5 de outubro. Eita, é sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Vamos dar uma olhadinha nessa nota que aconteceu e depois fazer um debate aqui com o Nubank. Veja, Intec informou uma atualização de rotina em seus sistemas que causou o problema. O aplicativo do Nubank enfrenta instabilidade que impede, no caso, seu funcionamento em plena quarta-feira, dia 5. A falha operacional levou o nome de Fintech aos trend tops do Twitter no final desta manhã, com mais de 25 mil menções. Ao InfoMoney, a instituição financeira informou que lamenta o ocorrido, que as operações estão sendo normalizadas de forma gradual. A nota atualizada às 15h36 esclareceu ainda que o aplicativo passou por uma oscilação temporária em função de uma atualização de rotina. Segundo Dom Dector, plataforma de monitora falhas digitais, o Nubank concentrava mais de 5 mil reclamações de usuários até o final desta manhã. Muita gente, hein? As maiores queixas dos usuários no Dom Dector estão relacionadas ao acesso ao aplicativo banco para pessoas físicas, 87%, falhas no serviço de transferência do Pix, 8%, e problemas de uso de cartão de crédito, 5% relato. Esta é a segunda falha operacional enfrentada pelo Nubank nesta semana. Na segunda-feira, dia 3 de outubro, os clientes da Fintech tiveram problemas em concluir operações relacionadas ao Pix. Questionado na ocasião, o Nubank não informou as causas da falha e afirmou apenas que o problema havia sido solucionado. E agora, recentemente, criamos o nosso blog, o nosso mais novo bebê, altarendablog.com.br. No nosso blog, você encontra ali grandes matérias, várias informações importantíssimas diariamente para vocês. Falando de milhas, viagens, todos esses quadros que vocês estão vendo na tela do vídeo. Basta você se inscrever no nosso blog, altarendablog.com.br, em nossa lista VIP. Você não paga nada e recebe as informações diariamente, em primeira mão, e tudo isso de graça. Até mimos, como calendário, já postamos para vocês. Se inscreva lá, altarendablog.com.br, eu espero por vocês. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos, não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Bem, gente, na segunda-feira vocês viram que os clientes reclamaram mesmo que não conseguiam concluir a operação de Pix. Nesta quarta-feira, milhares de pessoas entrando nas redes sociais reclamando do aplicativo do Nubank que não conseguiu fazer transferência, Pix, operações com a sua conta do Nubank, né? Muitos não conseguiram nem entrar no aplicativo. Outros não viram nem o número do cartão, acharam que o cartão havia sido cancelado pelo Nubank. Eu sempre trago aqui no canal que é muito importante os clientes terem aí mais de uma conta, né? Não ficar refém de apenas um banco, principalmente banco digital. Se acontece isso, você fica assim a ver navios, não tem o que fazer, né? Você não tem como ir numa agência, você não tem como socorrer ali naquela agência para poder falar com o gerente, mostrar a situação e tal. É por telefone, e se atender o telefone e olha lá. Então, neste caso aí do Nubank, as pessoas que tentaram usar durante o dia não conseguiram, né? Fizeram reclamações e tal,
sentiu, assim, lesados pelo aplicativo, pelo banco. Porque, você imagina, você fez um compromisso de enviar um dinheiro para alguém, só tem a conta no Nubank para poder fazer operações, e acaba acontecendo isso, deixa a pessoa furiosa, as pessoas ficam nervosas, né? Então, para evitar isso, eu sempre aconselho vocês, pelo menos dois bancos, né? Se possível, um banco físico e um banco digital. Para você não ter esse problema de, se caso o Nubank caia fora do ar outras mais para frente, se acontecer isso, você tem um outro banco que te supre, né? Sempre deixar um pouco de dinheiro aqui e um pouco de dinheiro aqui, nunca em um lugar só. Isso a gente tem que levar para a nossa lição de vida, né? Nunca depender de apenas um banco, jamais. Ainda mais o Nubank, que ele é um banco digital parcial, né? Que você não faz financiamento de veículo, você não faz financiamento de casa, você não tem ali um shopping à altura como de outras instituições financeiras, né? Então, para evitar que você passe por isso outras vezes, eu aconselho ter conta em dois bancos. Um Nubank e um banco físico. Agora, se o banco físico sair fora do ar e o Nubank sair fora do ar também, aí ficou difícil, né? Mas eu acho que isso não acontece, de sair todo mundo ao mesmo tempo fora do ar, né? A não ser que é um problema sistêmico geral, né? Eu mesmo sempre tive conta em um banco físico e tenho conta em banco digital também. Mas os meus bancos principais é banco físico. Sempre foi, né? Quem me segue aqui há 6 anos, nós estamos juntos, há 6 anos eu falo isso. Meu banco principal é, no caso Santander, hoje é o BRB, né? Mas sempre eu tenho um banco físico, um banco principal, e tenho os bancos digitais que eu também tenho, como C6 Bank, Original, Inter, né? Next. Então, caso vocês estejam passando por isso, seria interessante você ter uma outra conta em um banco. Nem que você coloque como conta essencial, só para ter uma conta em um banco, e com dinheirinho parado ali, como capital de giro, para vocês ali no dia a dia, porque se acontece uma coisa como essa, você não fica desguarnecido, né? Então é importante ter duas contas em banco, sim, eu sempre fui a favor disso, tá certo? Então tá aí o que aconteceu com o Nubank, ficou lá nos trend tops, né, do Twitter, em primeiro lugar aí, né, entre os primeiros lugares aí, se não me engano, deixando o Nubank aí em situação desconfortável, devido a mais de 25 mil comentários, né? Então, realmente, não é fácil isso não. Mas tá aí para vocês o porquê aconteceu isso na data de hoje, segundo o Nubank. É uma atualização sistêmica que foi dada da informação ao InfoMonitor, certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo dentro do nosso quadro As Rapidinhas do Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.